E o computador parou? Nexus TI é a solução. Profissionais qualificados e agilidade no atendimento também em Tapes. 98202-4666. Atendimento também pelo WhatsApp. Precisou de assistência técnica com o seu computador? Nexus TI resolve. Como é que foi a sua avaliação sobre a reunião com o Sintaps? Foi uma das melhores, né? A gente sempre teve um diálogo muito positivo com o sindicato e o sindicato vem aqui reivindicar o que é de direito dos funcionários. A gente é sindicalizado, eu sempre fui, respeito muito isso. E eles vieram aqui pedir, não vieram pedir coisas impossíveis, né? Vieram aqui reivindicar principalmente aí um reanálise desses laudos que foram feitos aí sobre os direitos que o funcionário tem com insalubridade e que se pensava em fazer algo muito positivo e acabou dando mais negativo do que positivo, né? Muita gente perdeu mais do que ganhou e nós vamos reavaliar isso com certeza para ter realmente fazer justiça, né? Porque a gente não quer tirar direito de nenhum funcionário, pelo contrário, a gente respeita muito os direitos dos funcionários e quer que isso seja feito muito certo. E sobre as outras reivindicações, sobre o vale-refeição, melhorar o vale-refeição, e vários outros pedidos, eu disse muito, muito sinceramente, olhando no olho, como diz o presidente Claudinei, pensando na economia, né? Se a economia for melhor, se a economia se mantiver do jeito que ela começou, talvez a gente, esse ano ainda consiga dar o aumento real, né? Se ela se manter até o final do ano assim, né? Por certo, teremos esse desafio de dar o aumento real. Se não, deixamos para o ano que vem. Então, se o Brasil se estabilizar, com certeza teremos aí todo mundo um lado positivo que a gente possa repassar para o funcionário aquilo que lhe é devido.